Chegamos! Muito prazer. Eu sou Samantha Ferrari, vou tirar o óculos rapidamente para a gente poder se apresentar. Eu sou Samantha Ferrari, faço parte aqui do Cultura em Peso, sejam muito bem-vindos. Hoje vamos bater um papo com o Jean do Project 46. Gente, vocês não me deixem aqui sozinha, me mandem perguntas que vai ser muito, muito, muito legal. Certo? Para quem não conhece, Project, eu acho que todo mundo conhece, não é mesmo? My Project é uma banda daqui, entrou, acenei, vamos lá. Vou botar um óculos por motivo de cegueira, né? Então, vambora. Cremo tá aí, patrão que chama. Pedro, seja muito bem-vindo. Vamos esperar que ele chegar. Project, manda, ô, Gia, manda uma solicitação aqui pra mim, que eu aceito, pode ser? Project é uma banda aqui de São Paulo, que eu já fui em uma caralhada de show. É uma banda que eu gosto muito e eu tenho certeza que a gente vai gostar do nosso bate-papo. Então vamos embora agora que eu estou fazendo. Certo? Enquanto isso, vou me mandando. Cegueta é tua mãe, Yuri. Desculpa, não pode xingar a mãe, né? Tcharam! Momento de tensão! Olá! Só eu, cegueta! Salve! Alguém é cegueta aqui também? Tudo bom? Sou cegueta, cegueta. Eu sou total cegueta. Tô aqui com o laptop do lado. Vai ser incrível essa live se a gente não conseguir conversar assim. Vai ser É? ótimo. Muito Tudo obrigada, Jean, certo. primeiro, de verdade, por ter aceito o nosso convite, por conversar sobre música, que é tão importante nessa época que estamos vivendo, certo? Obrigado a vocês aí, sempre muito legal trocar ideia com vocês sobre música, Sim. todas essas mídias que apoiam, né, a música e a cultura, e principalmente música pesada, né, que não é tão popular É. assim no país e tal. Então, tamo Exatamente. junto. Prazerzaço aí Estava falar com você. falando para ele que eu sou de São Paulo também, eu já assisti uma caralhada de show de vocês, já fui para É ver mesmo? show, eu fui muito da cena, eu gosto muito da banda, então para mim é um privilégio poder estar falando sobre música com você hoje aqui. Se for Legal, gole, prazer. se for cerveja, eu quero, obrigada, mas é água, eu não gosto. É água. Água com gás. Eu, o meu é água também. Água com gás, não tomo porque posso arrotar, vai ficar deselegante, tipo uma moça Bom. arrotar no meio da live. Manda ver, natural. Eu acho também, tudo melhor para fora do que para dentro, já dizia minha nona. E com essa Claro. frase incrível, vamos começar falando: como é que tá de quarentena para vocês? Vocês tinham dado um tempo, estão aproveitando a quarentena, tá de quarentena? Conta para mim o que que tá Quarentena. rolando. Então, a banda, no final do ano passado, a gente deu um hiato, né, uma pausa na banda, nas atividades, e foi uma coisa que até coincidiu com a quarentena, que logo depois já entrou, né, um Covid e tudo mais, e aí parou tudo. Sim. Então, pra gente meio que foi menos traumático do que outras bandas que tipo, tiveram que. Peraí, deixa eu dar um salve nos cachorros, peraí. Dora cachorro, Cachorro! peraí. Cachorro! Pronto, fechei a porta aqui. Então. Só que atenção, gente, tadinho. E aí, então, pra gente, como foi uma coisa planejada, pra gente foi mais tranquilo, né? Então a gente não perdeu show, não perdeu tour, nada dessas Sim. coisas que várias outras bandas perderam e foi horrível, né? Um monte de gente do cenário do show business, né? Se ferrou com essa, né, meu? Porque fica sem trampo e até saber quando que isso vai passar, quando vai voltar. Os shows e tudo mais, ferrou, né? Então a gente tá tranquilo, estamos nessa pausa, aproveitando para, sei lá, criar, enfim, fazer conteúdos para internet, estamos fazendo alguns vídeos para o YouTube, esse tipo de coisa. É isso que eu ia falar. Eu vi que em janeiro vocês lançaram algumas coisas do YouTube. O que que tá rolando no YouTube de vocês para não ficar parado? Porque uma coisa é certa, né? Quando a gente fica meio que parado, parece que perde tudo o seguidor, parece que a É. vida anda e a galera esquece, dá uma agonia, né? É, esquisito pra caramba. Mas agora, nesse momento, a gente tem bastante coisa gravada, né? Porque todos, assim, desde 2012, a gente sempre juntou muito material, a gente sempre levou fotógrafo, filmmaker para registrar os momentos dos shows, né? De todos os processos que a gente fazia. Então, a gente tem muito material que a gente está pegando aos poucos agora e transformando em vídeos para o YouTube. Então, a gente lançou recentemente um vídeo da música Realidade Urbana, que está no nosso último disco 3, que tá no. É um vídeo ao vivo, né? Um live bem produzido, mixado, com várias câmeras e tudo mais. E agora a gente está trabalhando num outro que é de um puta festival enorme que a gente tocou. E eu só não vou dar spoiler agora, mas estão trabalhando, em breve vai estar tá aí.
Vou tentar tirar alguma coisa já já. Três dicas na carreira e eu queria que você falasse sobre Doa Quem Doer. Foi uma arte, né? Foi uma coisa. Divisor de águas também. Vocês têm bastante divisores de água, né? De banda, de música boa. Reflete os sonhos da banda, essa música? Foi alguma coisa que vocês pensaram que ia dar certo? É uma mensagem que vocês passam? Desculpa, qual música que travou aqui? Eu não vi. Doa Quem Doer. Doa Quem Doer, o álbum, né? Mas alguma música específica Não, do Doa Quem Doer? se for uma realização de sonho mesmo. Ah, sim, o primeiro disco, com certeza, assim, tipo, o primeiro disco, a gente veio trabalhando ele desde a da fase inicial da banda, quando a gente era só dois, eu e o Vini, e pra gente lançar o primeiro disco foi uma coisa difícil pra caramba, né? Porque, meu, acho que todo mundo deve saber o quanto é difícil ter uma banda de música autoral, ainda mais música pesada no Brasil. E o Doa Quem Doer foi realmente um divisor de águas, não só pra gente, que foi nosso primeiro álbum mesmo, né? Mas foi quando a gente de português, de inglês mudou para português, foi quando a gente decidiu disponibilizar o disco gratuitamente pra galera via download. Então, isso foi muito legal, né? Porque um monte de gente que nunca tinha ouvido falar da gente começou a ouvir porque tinha um download de MP3 em alta qualidade de graça, né? Então, a partir disso que começou a rolar, assim, bem, né? Que a gente começou a ser convidado para shows e começou a rodar o Brasil inteiro, assim, meu, e fazer festivais, enfim. E aí a banda começou a tomar uma proporção um pouco melhor, né? Maior, com visibilidade, fã e tudo mais. Nesse disco mesmo, a galera já começou a se engajar muito com a gente, tanto na internet quanto nos shows mesmo. Então, e muito por causa das letras, né, que é em português, então as letras em português aproximou muito essa galera. Era isso que eu ia falar. Então. Foi uma mudança de estratégia boa? Alguém foi marketing? Foi. É mais fácil escrever? Eu sei que para enfiar numa métrica é do caralho, né? Escrever em português é uma desgrama. Mas foi pensado, foi estruturado ou foi? Não, vamos tentar em português para ver o que que dá. Não, foi um pouco de tudo, assim. Tipo, quando a gente tava fazendo disco, gravando disco, a gente gravou ele inteiro em inglês. Então, a gente, tipo, até hoje a gente deve ter as tracks em inglês ainda. A gente só não lançou ele. Por quê? Porque a ideia no meio do disco era fazer uma música em português, que a gente tinha a ideia de fazer ela especificamente em português, né? E aí a gente gravou ela e soou muito bem, né? A gente adaptou toda a letra para ficar. Porque, tipo, basicamente a gente teve que reescrever a letra, porque não dava para você simplesmente traduzir e cantar na mesma métrica. Que muda tudo. Então, a gente teve que reescrever tudo. E aí, quando a gente gravou essa música, que foi Amanhã Negro, do Doa Quem Doer, o Adair, que foi o nosso produtor, né, que gravou o disco, ele falou: Meu, tá muito bom isso aqui. Eu acho que vocês tinham que pensar seriamente em regravar tudo o disco em português e lançar essa porra desse jeito, porque, primeiro, tem poucas bandas fazendo isso. É um diferencial, né? Acaba sendo um diferencial. A galera, vai conseguir pegar a mensagem melhor, saca? Tipo, vai ter uma proximidade melhor com a parte lírica da banda. Enfim, e aí a gente falou, meu, a gente pensou pra caralho. Aí, no meio da gravação, a gente saía pra tomar cerveja e discutir os cinco, assim. Tipo, mano, o que a gente ia fazer? Tipo, ficou da E hora mesmo, ficou agora? bom. É, a gente falou, pô, ficou legal pra caralho. Aí a gente falou, não, vamos então. Então, vamos se enfiar de cabeça, é um negócio novo pra gente, vai ser difícil, é um desafio, né? Né? Então, a partir disso que a gente começou a pensar, ter essa mentalidade, né? Então, vamos mudar? Beleza. Então, vamos fazer tudo o que precisa para a gente aproveitar isso, né? Então, até quando a gente foi adaptar as letras que eram em inglês antes, né? O core da letra já nasceu em inglês. A gente foi adaptando as letras e aí tendo uma outra abordagem, pensando de outras formas de rimas, de métrica de voz mesmo, rítmica, né? E até, inclusive, teve um brother nosso, o Guma, que é um rapper legal pra caralho, que a gente morava na freguesia do Ó, ele era de lá também. E aí ele deu um puta help. Todo mundo vizinho. Sou do Limão, rapá. Tudo vizinho Era ali. limão? Ah, Opa! era tudo vizinho. Zona E Norte. aí o Guma, ele deu um help pra gente, assim, pra melhorar essa parte de rimas e métricas e tudo mais. Porque, né, o rap, meu, é totalmente isso e eles são mestres nesse tipo de Exatamente. coisa, né? Então, Eu a tenho um partir amigo disso, que a gente falou, meu, vamos entrar de cabeça e a gente apostou todas as fichas nisso, regravamos o disco inteiro, pegamos mais, sei lá, 15 dias de estúdio, de home studio, porque a gente tava gravando tudo em casa, era um negócio bem
caseiro mesmo. Mas rolou super bem, meu. A gente gostou pra caralho e, meu, a partir disso, aí começou a rolar, né? É, aí depois veio o que seja feito à sua vontade, que tem letra mais causa social, né? Como é que é a parte de escrever? Como é que é um desabafo da sociedade? Vocês têm boas letras, né? Eu acho que é o que difere, um dos grandes diferenciais do Project são as letras, além do engajamento da galera. Galera, gente, se vocês não forem no show ainda, vão, porque é do caralho. Como é que é essa parte de escrever a letra? É desabafo? Como é que é parte de composição? Quem compõe? Como é que funciona? É assim, a gente sempre gostou de nas letras colocar questionamentos, né? Os questionamentos, a maioria das vezes, vinham de desabafos, né? Como você falou, real. No Dokken-Door tem muito isso, tipo, é um negócio escancarado, até tipo, é jogar merda do ventilador do tipo. Tamo puto, entendeu? E no que seja feito não foi diferente. No que seja feito a nossa vontade, não foi diferente. Na verdade, foi até mais isso, porque a gente estava num período que, né, isso alguns anos atrás, quando a gente tava começando a rolar um engajamento muito forte político aqui no Brasil, que começou a rolar mais essa onda, da galera se engajar com o assunto mesmo, né? E procurar saber, procurar questionar e ir pra rua e esse tipo de coisa. Então, Boa. a gente também estava inserido nesse contexto, obviamente, porque somos brasileiros, moramos em São Paulo, vimos a coisa acontecer de perto, entendeu? Então, Total, né? foi natural a gente escolher o segundo disco para falar sobre esse tema político barra social, entendeu? Então, a partir disso, o Rafael, na época, era o baixista da banda, era um cara que sempre escreveu muito. E ele tinha altas ideias, assim, ele era um cara já muito puto com o sistema, assim, saca? Então, Então, tá ele. no seu produto. Exato, todos nós somos assim, mas o Rafa, ele era muito mais puto, assim. Então, ele trampando no centro, ele via coisa ali de camarote, né? Então, ele começou a escrever bastante letra em cima disso, o Caio também, que é o vocalista, que também escreve pra caralho, ele também. Entrou nessa mesma brisa e eles, mano, se deram as mãos e falaram, mano, vamos falar sobre isso agora. Então, meio que a gente não chama o que seja feito a nossa vontade de um disco conceitual, né? Mas ele é basicamente, ele é quase conceitual porque ele veio numa época em que a gente estava falando de política, né, a sociedade como um todo, questionando tudo isso, questionando religião, questionando político, enfim, partido, enfim, os atos das pessoas que estão no comando e as pessoas que estão vivendo, né, o civil, né, o lado civil da coisa. Então, a partir disso, a gente falou, não, vamos focar nisso. E aí, o disco basicamente inteiro fala sobre isso. A gente escolheu as músicas que falavam, tinham mais essa vibe. Então, acabou sendo um disco muito mais pesado do que o Dokken-Door, né, muito mais agressivo, muito mais violento, assim. Então, foi uma coisa natural do momento. Mas, assim, foi premeditado. A gente queria fazer aquele disco em algum momento. E aí chegou aquele momento e a gente falou, é agora. E a gente já estava bastante tempo tocando, fazendo show, né, e tal. Então, a gente estava muito afiado. A gente estava tocando todo dia. A gente ensaiava 3, 4 vezes por semana no nosso estúdio. Então, assim, foi na pegada monstra mesmo, saca? Então, foi Que mais ou da menos hora. essa Vou ler uma vibe. pergunta. Vou, peraí, que vou ler uma pergunta aqui que passou. Melhor banda, o professor Marcos Mota disse. Também acho, Marcos. Acertou. Aí ele perguntou se existe membros da banda com posicionamento político contrário. Nossa, ainda bem que não. Não ia Ainda bem acabar que vindo não. de caso. Não, tem como, mano. A gente, assim, o rock nasceu de uma veia muito na contramão, né? E a Contrário, né? gente, tipo, na contramão de tudo mesmo, de questionar a parada toda e, tipo, não tá satisfeito com o que tá rolando. Lógico, tem coisa que, ok, a gente concorda, mas a maioria a gente não concorda. Então. Assim, a gente não é. Nunca fomos. Como posso dizer? Radical em nenhum ponto, saca? A gente sempre foi aberto e liberal a todos os tipos de pensamento, principalmente dentro da banda, né? Inclusive, quando o Vini Castellari, que é o outro guitarrista, se assumiu homossexual, a gente foi os primeiros a puta apoiar pra caralho, tá ligado? Vários caras, tipo assim, galera fã da banda, né? Que. Se dizia entender as letras, entender as nossas mensagens, não achou isso legal, saca? Então, assim,
Assim como a gente também, qualquer posicionamento que a gente tem político falando, tipo, puta, não apoiamos atitudes fascistas, tem gente que fala, ah, mas como assim? Que não sei. Bicho, sai daqui. A gente não tá fazendo música pra isso, tá ligado? Hã? 2020 estamos, né? Não preciso discutir isso com você, Exatamente. 2020, truta. O papo é outro. né? Você acha que o mercado do metal, a cena metal, é preconceituosa? Por exemplo, vocês são da contramão, vocês colocam o dedo na ferida, levantam causas e bandeiras que são importantes, que a gente está lidando, inclusive, ultimamente, com isso tão aflorado. E você acha que é um mercado que é uma galera muito preconceituosa ainda? A gente sempre foi tido como contramão, o de preto e não sei o quê, e fala palavrão, esse caralho. Mas quando a água bate na bunda, parece que a galera sai meio de foco, né? Porque aí a gente descobre quem são os preconceituosos de verdade. E o que que vocês Total. sentiram na banda? É fácil apontar, né? É fácil ser antifascista pelo Instagram. No dia a É. dia, a coisa é diferente. As ações, né, que diz se você é ou não. Cara, Exatamente. então, putz, é complicado, assim, porque ainda bem que no nosso meio, sei lá, na nossa bolha, porque cada um vive numa bolha, né? Na nossa bolha a gente não tem muito esse problema, né? Por mais que aconteceram alguns casos, sei lá, da galera falar alguma merda ali ou aqui, sei lá, porque o cara descobriu que o Vini era gay, por exemplo, ou porque o cara descobriu que a gente era contra o Bolsonaro, e aí o cara ficou em choque, tá ligado? Tirando isso, nunca a gente teve sabe, algum exemplo próximo da gente pra gente falar. Mas a gente vê na internet muito, porque a internet deu voz pra qualquer otário também, né? Tipo, ao mesmo tempo que é uma coisa boa pra caralho, que, né, dá voz pra todo mundo, isso é bom e tal, mas também dá voz pra um monte de gente falar bosta, assim, deliberadamente, né? Então, a Parece que gente viu. a telinha faz com que as pessoas virem mais machões, virem mais Ah, é. sabido. Mó É escudo, difícil. né? Máscara e tal. Exato. E, enfim, até a gente fez uma música chamada Anônimo do Disco 3 que fala um pouco sobre isso também. Mas, enfim. O que acontece é, tipo, a gente vê, infelizmente, mano. Cara, tipo assim, ó, vamos supor, as nervosas romperam lá, e aí um monte de gente vai lá e fica falando, sabe, falando coisas totalmente ofensivas e preconceituosas e machistas pra caralho e tudo mais. Infelizmente tem isso aqui no Brasil. Eu acho que no mundo inteiro, né? Mas eu não sei se o brasileiro é mais burro do que o resto, mas é porque a gente que vê. Né? A gente que vê o que o brasileiro tá falando. Exato, é um conjunto de fatores e cultura e, enfim, né? Conhecimento e tudo mais. Mas até perdi o raciocínio aqui, o TDA é foda. Puta, pariu. Não comi Mas mais. Não, tava falando de que não sofreu preconceito tete a tete, né? Tirando a galera Ah, na sim. internet que acha que é fodão. Exatamente, então, não, na, assim, no tete a tete, não, entendeu? Mas a gente vê muitos. O que eu lembrei o que eu ia falar. Eu gostaria, assim, eu, Jean Paton, mas acredito que todo o projeto também pensa dessa forma, tá ligado? Tipo, eu não gostaria que. Eu faço a minha parte para que o roqueiro, o músico, o metaleiro, não seja aquele cara otário, preconceituoso e fechado no mundinho dele. De ficar só falando merda dos outros, e porque, sei lá, o funk é um lixo e tem que morrer, tem que acabar todo mundo. Ah, porque aquele maluco ali, se ele é gay, ele não pode. Se aquele cara ali, porque é preto. Mano, tá ligado? Tipo, eu odeio caras que têm essa mentalidade, e o problema disso é que isso fode o nosso rolê. Parece que todo Sim. mundo é assim. Parece que generaliza. Então, um cara vai olhar para mim, cabeludo, vai falar, puta, aquele moleque otário ali, ó, tá de camuflado, não sei o quê, tá ligado? Ele deve ser preconceituoso, ele deve ser um cara tipo Nando Moura, saca? Tipo, não quer. O que eu menos quero é que o metal seja associado a esse tipo de coisa, tá ligado? Isso, infelizmente, vai demorar um tempo, mas. Pelo menos no meu círculo de amizade aqui, e profissional, assim como da banda e tudo mais, a gente não tem muitos desses casos. Mas acontece, né, meu? Infelizmente, eu espero que não seja assim. Até porque o rock, como a gente estava falando, nasceu para ser uma coisa contraditória a esses movimentos extremistas, né? Então,
Enfim, é para ser uma coisa mais liberal para todos, né? Eu acho que a tua Mais grande justo, né? arma são as músicas, né? Acho que a gente pode. A forma que a gente lida com a tua arte é a música. Eu acho que a melhor Mas forma da gente bater de frente, além de assumir e bater no peito, são as letras. E aí eu vi que vocês exatamente. lançaram o Nobody's Land. Fala um pouquinho. Estão pedindo para falar do Nobody's Land e do 3. Então vai falando, porque a gente atende o que a pessoa está falando aqui. E o Lucas está falando que foi eleitor do Bolsonaro. Mas não acredito, mas acredita muito no anarquismo de vocês. Já vamos falar, Lucas, sobre anarquismo, que senão a gente quebra as coisas aqui, que eu sou meio violenta. Mas mentira. Então, Nobody's Land, né? Você perguntou? Isso. Nobody's Land foi o nosso último single que a gente soltou, que na verdade ele é uma versão em inglês da música Terra de Ninguém, né? No Sim. Sim. começo de no começo desse ano a gente soltou, começo desse ano foi. Foi janeiro. Começo desse ano. Pesquisei, mas um jornalista. No começo desse ano a gente lançou o álbum 3 English Edition, que na verdade é o 3 adaptado para o inglês, que na verdade foi uma experiência que a gente fez, né? Como a gente já fez música em inglês antes, lá no começo da banda, a gente nesse terceiro disco a gente quis fazer essa experiência de novo. E a gente regravou todas as músicas, só que a gente lançou separado uma versão em inglês, até porque a gente não ia deixar de fazer em português, que é o nosso forte, né? Onde a gente manja mesmo do bagulho. Então, foi uma experiência, assim, pra gente ver como que soavam nossas músicas em inglês, se a galera gostava ou não, se a galera daqui gostava, se a galera de fora gostava, saca? Se isso abria algumas portas pra gente pra tocar no exterior, né? Com uma carreira internacional e tudo mais. Mas, assim, em nenhum momento a decisão da gente fazer em inglês foi pautada na gente parar de fazer em inglês, em português, entendeu? Então, a gente foi uma experiência, um exercício que a gente gostou. A gente falou, vamos publicar, porque é legal, não vamos morrer isso aqui na mão, saca? Então foi isso. E Bombone, aí, né? exatamente. E aí a gente fez esse single, né, Nobody's Land, que é uma música rápida pra caralho, ela é a música que abre o disco, e ela tem bastante elementos brasileiros ali, tem um swing diferente e tal. E a gente fez um clipe pra ela, que tá no YouTube. Se vocês não viram, quem tá aí na live, vai lá para ver depois, que é um clipe com várias cenas de show que a gente tinha desde o começo da turnê desse álbum, né? E tem, meu, de todo tipo de show ali, tem no Brasil inteiro, tem fora também, tem no Chile, tem na Argentina, no México, foi bem legal. Então a gente tem bastante coisa aí bacana. Peraí, que estão Quer dizer, né? perguntando se vocês já tocaram no Nordeste. Eu tô aqui, produção, Rafael, meu marido, tá aqui lendo as perguntas para mim, porque meu ponto eletrônico, no grito. Boa, boa. Vocês já A produção. Já tocaram tocaram no no Nordeste? Nordeste? Tem vontade de voltar? Se ele já tocou? Já tocou no Nordeste? Tem vontade de não voltar? O cara quer ver o show do Tocamos no Nordeste, meu, várias vezes. Sempre que a gente tocou foi muito do caralho. Muito do caralho. Por exemplo, o Recife é um lugar que a gente tem, meu, um carinho enorme, que sempre que a gente tocou foi incrível. Enfim, tem vários lugares legais. Norte também, do caralho. Meu, Salvador. Salvador, a última vez que a gente foi, não foi tão legal, mas em Manaus foi bem legal. A última vez que a gente foi para Salvador não deu certo, mas é outro O papo, que que assim. não deu? Vamos fazer fofoca? Não, Não. a gente até publicou isso daí e tudo mais. Salvador, infelizmente, o último show que a gente teve lá, a gente foi cancelado e o nosso baixista, o Bafo Neto, foi agredido pelo contratante do show. Então, assim, foi um show de horror, assim, que a gente nem gosta de lembrar muito. Mas tirando esse fato, Salvador a gente gosta pra caralho. Quer voltar, inclusive, até porque a galera ficou sem um show lá, né? A gente não fez o show, então. Gente, Mas em pagou vários pelo outros cuzão, lugares. né? Oi? Pagaram pelo cuzão. As pessoas Exatamente, isso que é o pagaram. problema. Os caras manda mensagem até hoje pra gente, tipo, se desculpando, mas a gente fala, galera, vocês não têm culpa de nada, tá tranquilo. O problema é só, né, o irresponsável e a atitude do cara. Mas enfim, Norte e Nordeste a gente ama, meu. Sempre que a gente vai, Natal foda pra caralho, Fortaleza, Manaus, meu, quando a gente foi pra Manaus, foi sensacional. A gente já foi duas vezes, a última foi, meu, incrível, assim. Molecada colou, cantando todas as músicas, galera com tatuagem, meu, foda, foda. Que foda! Eu vi uma mensagem aqui do Lucas que queria te agradecer a banda que ajudou muito no tratamento de depressão. É Porra, do importante quando caralho. está em causa social, né? Não é só falar de
letras politizadas, não é nada disso. Vocês fazem muito mais do que isso. Vocês têm consciência disso? Sim, temos, porque, assim, desde o primeiro disco, no Dock and Dirt, por exemplo, tem a Se Quiser, que foi uma música que influenciou muita gente também, que ajudou muita gente também, porque ela tem uma pegada mais de amor próprio, né, e de empoderamento da pessoa, que a gente levou isso para outras músicas depois, muito mais no 3, que ele é pautado especialmente nessa vibe, assim, saca? Problemas internos, né, pessoais e tal. Então é um disco muito mais olhando para dentro do que para fora, como é o caso do que seja feita. Então a gente tem noção disso porque a galera manda mensagem pra gente direto, né, contando, dando depoimentos, falando do que a gente já ajudou a pessoa só por causa de uma música. É muito louco isso, né, meu? É muito Tipo, bom isso, né? às vezes a gente acha que a gente não é útil o suficiente pro mundo. Mas quando você faz uma música que toca alguém e pode mudar a vida dessa pessoa de alguma forma, que seja pequena, isso já é muito nobre, assim, saca? E é uma recompensa, assim, sem preço, assim. Não tem preço um negócio desse. Mas tem um valor incrível. Sim, parece que é pequeno, mas é teu trabalho que tocou ali, né? A música tem isso com a gente, né? Mexe, traz emoção, traz choro, traz agonia. Eu acho que Exato. esse aí é o teu grande papel e eu sou grata em poder estar tá dividindo isso aqui com vocês. Caralho. Perguntaram o que mais? Espera aí que o Rafael tá auditando aqui. Tiago perguntou o quê? Ah, de Curitiba. O que que é? Tocou no Dia Mundial do Rock. Tiago, que está aqui na live, é meu amigo também. Porra. Tocou em Curitiba. O que você acha de voltar para Curitiba? Porra, foi legal pra caralho. A gente tocou acho que umas duas ou três vezes em Curitiba. A última foi no Dia Mundial do Rock. Foi muito legal esse show. Sim. Teve muitas bandas, foi num festival bem louco lá de uma das casas de Curitiba, e, meu, a gente tem vontade pra caralho, a gente recebe bastante mensagem, inclusive, de Curitiba pra gente voltar pra lá. Mas é que agora é assim, né? A gente tá em quarentena, a banda Sim. tá parada, então, assim, a gente não sabe quando que todas essas coisas vão passar e a gente vai poder ir numa aglomeração de novo, saca? Tipo, a não ser que a gente faça aquele show que nem que rolou agora com a galera toda nas bolhas, assim, dentro, tá ligado? Mas, ou Cada fazer um live, programado. né, no máximo. A gente vai ter que se reinventar, eu acho. Com certeza. Né? Com Eu acho certeza. que grandes coisas no mundo aconteceram para a gente se reinventar. É, Talvez a seja gente esse o momento. tem que tirar um suco disso aí, né? Tem que tirar alguma coisa boa disso. Ah, o Bafo tá aí online, perguntaram. Perguntaram, não Porra, mostrou. Bafão, tá aí, Bafão? Dá um Vamos trabalhar, salve aí. Bafo? Então, fala. Hoje não, hoje tá o Jean que chama. Grande abraço, Bafo. Tem uma frase do João Gordo que diz que drogas não levam a lugar nenhum. Se levasse, a gente já estaria lá. O que que vocês acham desse movimento antidroga? Como é que faz para combater? Qual a visão da banda? Eu sei que, de novo, a gente está lidando com feridas abertas, né? Sabemos todo mundo. E como que é essa visão para vocês? Olha, assim, a minha visão, tá? Vou falar de mim, mas eu acredito que os caras também compactuem da mesma parada. Droga não é bom. Faz mal mesmo. O problema é esse. Mas também o problema da droga é que ela é boa. É que é gostoso. Por isso que as pessoas usam, certo? O problema de tudo isso é quando você não sabe, você não se conhece direito e você usa qualquer coisa só para sair da sua realidade. E aí o problema disso é que aí pode ter consequências seríssimas, principalmente pessoas que são realmente adictas, né, que são viciadas, que é o caso, por exemplo, do Vini, que já teve um problema disso e tudo mais, inclusive fez uma reabilitação recentemente. Mas assim, a gente não nunca fez apologia à droga, tá ligado? Para mim, sinceramente, maconha não é droga, entendeu? Todo o resto pode até ser, entendeu? Depende muito do ponto de vista, depende de como você vive, depende da sua cabeça, depende quantos problemas, quão são, né, a sua sanidade mental, depende muito disso, tá ligado? Que nem o cara falou aqui agora, tudo em exagero é uma droga, com certeza, até açúcar, tá ligado? Exato. Inclusive, açúcar é uma puta de uma droga. Exato. Açúcar é o pior de Porra! todos. Exato, cigarro, enfim, qualquer coisa, mano, Álcool, doce, cerveja. hambúrguer. Tá É ligado? bom. Tudo em Fala tudo exagero é junto. uma droga. Eu acho que vale de cada um conhecer os seus limites, né? E saber. Eu também não acho que, assim,
o caminho seja proibir tudo, tá ligado? Porque eu acho que as pessoas fazem o que elas querem da vida delas, tá ligado? O problema de proibir tudo é que as coisas viram ilegais, muita gente vai presa à toa, a população cárcere fica enorme de um jeito ridículo, que um monte de gente que nunca foi bandido e por fumar um baseado acaba virando bandido, saca? Então, Sim. assim, tem muitos problemas em relação a isso. Não dá para responder de forma simples uma questão tão complexa, eu acho. E é social, né? É Mas, um problema social também. exato. Então, eu acho que é mais por aí. Eu acho que é tomar cuidado, entendeu? Tomar cuidado. Sempre falo que o problema é errar a mão. É como se fosse uma É, a receita de dose, bolo. né? Errou a mão, cagou. E aí a gente não lida sozinho, né? Porque vivemos em sociedade, normalmente quem sofre mais é quem não está envolvido. Exatamente. Inclusive, o Bafo me falou uma frase uma vez que nunca esqueço. Que eu falei assim: o problema. Como é que é? Como é que é, Bafão? Fala isso. Cara, esqueci. A diferença entre o remédio e o veneno é a dose. Exatamente. Cuidado com a mão. Vamos Neto falar do Bafo. É, 2020, bafo. O É. Leão perguntou se você toca trompete no project. Você toca Não, trompete? não, não, Não? toco guitarra Que elétrica. bom. Porque pra se toca trompete, eu vou fazer uma banda de ska. Né? Só no fofó. Da hora, Eu gosto também. da hora. Da hora. Na Eu curto. plasmática ia morrer no segundo fofão, tô caindo no chão, com certeza. Tem que Pediram ter fôlego. pra falar de novo do disco 3. Então, eu queria que vocês falassem sobre um pouquinho mais, um pouquinho de o que que tá mais violento, o que que mudou, tá mais trabalhado, como é que foi a produção, como vocês estão fazendo para lançar, o que que vai dar de bom nisso aí? Então, o disco 3, a gente já basicamente tá só lançando algumas coisas que a gente vai fazer ao vivo e tal, né? Mas o disco, ele já basicamente é um disco velho, já é um disco de 2017, final de 2017. A gente considera ele começo de 2018 porque a gente lançou em dezembro, né? Mas ele é um disco que já tem aí 2 anos, né? 3 anos, na verdade. Mas é um disco que foi feito com muito carinho, foi muito legal esse disco, porque a gente veio com formação nova, né? Batera e baixo novo. A gente gravou esse disco em Los Angeles, que foi bem interessante. A gente passou 30 dias preso no estúdio lá, só produzindo o disco inteiro. Quem mais? Foi uma coisa muito legal também que a gente fez uma campanha de crowdfunding para a galera ajudar a gente a financiar o disco, que é caro, né? Principalmente para você ir para os Estados Unidos com um dólar tão alto quanto estava na época, devia estar 4,20 assim e tal. Não tão alto quanto está hoje, porque hoje está tipo 10 mil reais, assim. Mas na época foi bem difícil, assim. A gente estava nessa, né, nessa entressafra de discos, né? Fazia tempo que a gente não gravava. Mas, assim, foi um disco muito sincero, foi um disco feito com muito carinho, assim, meu. A gente compôs mais de 20 músicas e a gente teve que escolher 10. E aí a gente chegou lá, trampou nas músicas. Inclusive, para quem quiser, tem um documentário, né, que a gente fez de mais de 1 hora, que é desse disco, da gravação desse disco do 3, no nosso YouTube, que é falando sobre tudo, né? Tipo assim, como que a gente fez para compor, para gravar, como que foi o clima. Então, assim, foi bem legal. E esse disco é um disco diferente dos outros, né? Porque, como eu disse, ele é um disco que olha muito mais para dentro, né? Na parte lírica, né? Então a gente acabou falando muito mais de problemas pessoais, problemas que os seres humanos passam com eles mesmos do que com os outros, né? Diferentemente do que seja feita que fala de política e problemas sociais, ou do Dokken Door, que fala mais sobre injustiças e pessoas desonestas, esse tipo de coisa, que é um tema, infelizmente, atual pra caralho no Brasil, né? Sim. Mas o 3 é muito mais nesse sentido, ele é muito mais focado nos nossos problemas pessoais. Então tem muita coisa sobre depressão, sobre solidão, sobre síndrome do pânico, sobre, sabe, tipo, muitos desses problemas que as pessoas passam diariamente, muitas vezes passam despercebido e as pessoas sofrem pra caralho, assim, saca? Né? Porque às vezes é frescura Exatamente. para a família, é frescura para um monte de Exato. gente. A gente recebeu aqui uma pergunta, peraí, que eu estou tentando ler. As oito Pergunta músicas pra que caralho. não foram gravadas no 3 vão estar em algum outro álbum? Spoiler que chama? Meu, não sei. Isso é uma questão que nem eu sei responder, na real. Porque, assim, a gente tem muita música, né, parada,
Então isso só a gente só vai saber quando a gente for trabalhar num próximo disco, que eu também não sei quando vai ser, por todo esse, né, tudo que está acontecendo e tudo mais. E pode ser que quando a gente for fazer isso também, essas músicas que a gente fez antes não caibam mais no contexto, entendeu? Então pode ser que a gente lance realmente, pode ser que não. Mas, por exemplo, tem músicas, tem riffs, por exemplo, do 3 que foram compostos antes do primeiro disco, antes do Dokken Do Er, por exemplo. Então, tipo, o riff de Um Passo à Frente, se eu não me engano, é um riff que eu tinha antes da gente gravar a demo do nosso primeiro EP. Então, assim, a banda nem existia, eu já tinha aquele riff. Que Entendeu? Então, foda. assim, às vezes dá pra você pegar umas coisas assim e trampar de novo, né? Às vezes não. A música Febre, por exemplo, surgiu de um riff que o Vini tinha de também antes da banda, assim, ele tinha guardado. E a gente falou, pô, vamos trampar nisso agora, gostamos, vamos ver. Então, assim, não dá para saber. Quem sabe? É, o Thiago perguntou, peraí que eu perdi aqui para variar, quais são suas influências de guitarristas e bandas? Cara, eu tenho muitas, na verdade, mas para falar as principais, para ser um pouco mais objetivo, o guitarrista que mais me influenciou é o Dimebag, do Pantera. Ele foi a minha maior inspiração, assim, de verdade, musical. Porque me levou a olhar mais para música pesada no geral, né? Então comecei enfim, tem mais afinidade com músicas agressivas, né? E por ser guitarrista também, enfim, né? Mas assim, uma par de banda. Tipo, se eu for falar agora, Sepultura é uma banda que me influenciou muito. Kiss me influenciou muito. Metallica, Iron Maiden, as bandas clássicas, né? Agora, falar de bandas modernas, Lamb of God. Sei lá, Killswitch Engage, Chimaira, Slipknot pra caralho, né? Antes a gente chegou até a ter uma banda cover de Vocês Slipknot, então a influência. Tocamos no Notfest. tocaram lá no Notfest? Maravilhoso. Como é que foi? Festival Aliás, dos tem caras, alguém Festival dos aqui que caras. mandou saludos. Vamos entrar já já nessa parte internacional. Fica aí, Argentina. Alô? Então, tocamos lá, tocamos no Notfest, que é o festival do Slipknot, né? Meu, foi do Só caralho. né? Coisa pouca. Uma bandinha mais ou menos aí e tal. É. Então, meu, puta festival enorme, mais de 60 mil pessoas lá no México, muito legal. Várias bandas que a gente gosta também tocaram. Hatebreed, Hatebreed, ó. Hatebreed foi no Monsters of Rock. Tem que Behemoth, chegar lá também, calma. Behemoth teve. Puta, mano, teve tanta banda, o caralho. Teve Bullet for a Valentine, teve, meu, até Stratovarius, teve banda pra caralho, assim. Tipo É, Godsmack. foi um festival massa, né? Foi animal. O nosso show foi muito legal. Inclusive, a gente soltou alguns vídeos, tem no YouTube lá, de como foi pra galera ver e tudo mais. No meu canal do YouTube, que eu tenho um canal no YouTube também, eu fiz um vídeo, tipo um making of, assim, um backstage, né? Um vídeo backstage desse rolê do México também. Tem umas cenas de show, enfim. E foi do caralho. O nosso show foi muito foda. O único problema desse dia é que no final das contas o Slipknot não tocou, deu uma puta treta lá. E os caras e os mexicanos puto porque o Slipknot não tocou, quebraram tudo, tacaram fogo na bateria, enfim, invadiram o palco. Foi um caos, né? Caralho. Os mexicanos ficaram muito louco. Foda. Perguntaram Mas aqui como é tirando que isso, fica deu o tudo orçamento certo. de vocês? Como fica o Como? orçamento de vocês dentro dessa pandemia? Tem alguém que querendo te dar o golpe, eu acho. Orçamento? Tipo, como que ganha dinheiro, né? Sem show, né? É, estamos É o que eu quis vendendo o dizer. corpo, Paulo. Se virando, né? Mas enfim. Cara, nesse momento que rola é. Assim, pra gente, a gente sempre teve muito o retorno de merchandise, né? Então as pessoas compram os nossos produtos na nossa loja virtual, que é loja.projectforsix.com.br. Se você não souber, cola lá, tem camiseta com a porra toda, certo? Comprem. CD, moletom, um A monte de coisa. bermuda é minha. Coisas femininas também, tem calça, tem um monte de coisa. Enfim, e aí o merchandise é uma coisa que ajuda bastante, né? Até porque a banda para, mas as contas também não deixam de chegar, né? Então, assim como todo mundo, né? Você para de trampar, mas as contas estão vindo. Ela não tira férias, não, não, enfim. Então. Infelizmente.
É, infelizmente. E aí, então, esse tipo de coisa, né, que é o merchandising e os nossos produtos digitais. Então, se você ouve nosso som no Spotify e dá play nos vídeos do YouTube, você ajuda a gente também Vai a ajudar manter bastante. essa parada. É, então, tipo, vai monetizando de pouquinho em pouquinho, então ajuda, entendeu? Mas é assim, basicamente. Não tem show, né? Então, é assim. É, eu acho que a galera do metal, inclusive. Aliás, a outra pergunta que mandaram aqui é se é metal ou hardcore ou se é uma salada. Eu não gosto muito dessa coisa de ficar rotulando, porque quem rotula sai de um daqui, enfia pra lá, acho meio ruim. É. Mas é metal, hardcore, é que porra que é? Dá Ah, pra cantar eu falo que é metal, porque dentro do metal tem tudo, né? Tipo assim, embalagem? tem tipo milhões de subgêneros, né? Então a gente fala que é metal, ou então se ficar muito difícil, rock pesado serve, entendeu? Rock pauleira também. Por vô, eu falo, vô, eu toco um rock pesado. É É, então, rock exatamente. Então, assim, a gente tem influência, obviamente, do hardcore, de música mais moderna, tipo djent, tipo metalcore, deathcore, esse tipo de coisa, death metal, enfim, qualquer outro subgênero, a gente gosta de tudo, mas a gente chama de metal porque pra gente é uma saladona mesmo, né? A gente pega tudo, põe no liquidificador e pau! E aperta o botão e vê o que sai, entendeu? E aí sai Project, entendeu? Mas a gente tem influência de muitas coisas que nem é metal, inclusive. pedindo aqui, deixa eu pegar o nome da pessoa porque eu esqueci. Pedir para você dar umas dicas de para tocar as suas músicas. Foi o Fael. Fael, Dica. vamos ver se ele mandou. Dicas. É, Bom, para tocar dicas para. música, uma palhetada. Certo. Primeira dica, então, ó, se você quer melhorar a palhetada, eu tenho um curso de guitarra online que chama Comunidade do Riff. Então, você Ó, pode vamos ir começar lá. firme primeiro. Exatamente. Mão firme. Mão firme é a primeira coisa. Então, entra lá, comunidadedoriff.com ou aqui, arroba comunidade do Riff no Instagram, que você vai dar uma olhada. Mas, basicamente, é o seguinte. Se você gosta de metal e gosta de dar as palhetadas, você precisa aquecer muito, né? Você precisa alongar todo o seu corpo, os seus dedos, seus braços e tudo mais, porque não dá pra tocar o que a gente toca sem alongar. Tipo, é muita treta, é muita palhetada mesmo, é uma questão de resistência mesmo, entendeu? A gente já tá acostumado, mas a gente também precisa alongar, entendeu? E, meu, Academia pra quê? Já tô malhando aqui tudo, tocando. É, exatamente. E é isso, e distorção pra caralho, e você ter uma guitarra. Você, tendo isso daí, já dá pra você tocar nossas músicas, entendeu? E não é nada de bicho precisar de cabeça também, não. É uma coisa simples, é só um pouco de paciência. E prestar um pouco de atenção, chama. Presta Ah, atenção. sim. Prestar atenção Qual que é a sempre. pergunta? Ah, perguntar se você tem vontade de tocar com alguém, fazer parcerias musicais com grandes Pra guitarristas ou caralho. grandes. Tipo, collabs, né? É. Feat e tal, pra caralho. Eu gosto muito da ideia. A gente já estudou algumas dessas possibilidades. A gente, no Doaquim Doer, a gente chamou o Digi do Ponto no Céu, que ele cantou um som com a gente, que é inclusive Amanhã Negro, que é aquele primeiro som que eu te falei, que a gente transformou em português e tal, né? No segundo disco, a gente tem participação de outros dois caras de bandas underground também, que na época a gente tava ouvindo muito e fazendo muito show com os caras, que era o Surra. Né, que o Surra tá aí até hoje, mandando ver pra caralho, que é o Léo, na música Foda-se, e o Otávio também, que era, na música Foda-se também, que era do Pray for Mercy, que era uma puta banda de, meu, death metal, deathcore, black metal, é tudo, mano, horror, assim, é foda. Eu gosto pra caralho. Enfim, e aí a gente fez isso, no 3 não teve participação, só teve participação nas letras, que também o Digi participou em algumas letras. O Rafa, que era o baixista, também participou, mas a gente não chegou a fazer nenhum feat. Mas está no nosso plano, sim. Assim que a banda voltar à atividade, pode ter certeza que vai rolar alguma coisa com outros artistas, certeza. Sim, aí a gente falei que ia chegar nas bandas nos festivais internacionais e chegamos. Rock in Rio, Maximus, Monsters of Rock. O que que aconteceu de tão foda nesses lugares? Qual vai ser a história para contar para os netos, sei lá, se vai ter filho? O que que vai contar quando ficar velho e falar: "Meu, você não sabe o que que o tio fez, cara?" Conta pra gente como é que funciona essa experiência louca aí. Pode crer. Meu, o primeiro festival grande assim que a gente tocou foi em 2012 no Maquinaria, né, no Chile. Show. Então, foi bem legal essa experiência porque a gente nunca tinha saído do país e a gente nunca tinha tocado para um público que não era brasileiro, né? E
enfim, que a gente não conhecia, né? Foi uma coisa muito legal isso daí. Quando a gente foi para lá, a gente tocou num festival enorme, que é o Maquinaria do Chile, que tinha bandas de headliner como Kiss, Stone Sour, Deftones, Prodigy, que foi foda, puta show insano, Cavalier Conspiracy, enfim, Mastodon, muita banda, Marilyn Manson, foi muito foda. E aí a gente, os caras colocaram a gente num palco menor e logo para abrir o festival. Então assim, quando a gente tocou, começou o show, tinha pouca gente, a galera tava entrando, saca? Só que a gente levou o técnico de som, né, o Vander, brothers aço nosso, ele falou assim, bicho, você quer saber? Eu vou, mano, meter bronca aqui, o bagulho vai ficar alto pra caralho, a galera vai vir aqui ver o que tá acontecendo, tá ligado? E aí foi o que aconteceu. Foi o que aconteceu, mano. Tipo assim, terceira música, você já viu os malucos vindo lá da puta que eu pariu, assim, porque era tipo um descampado, assim, né? Tipo, tudo terra. É tipo um sítio, assim, tal. E aí você viu os caras lá no fundinho correndo, assim, vindo, assim, vendo, ver, né? Aí no final do show, assim, meu, já tava lotado. No final do show já tava lotado, a galera falou que tinha umas 5 mil pessoas ali, onde a gente tava tocando. Saiu no jornal, foi muito louco, saiu no jornal no dia seguinte com uma revelação, porque, tipo, ninguém esperava que uma banda brasileira ia fazer tanto barulho. Enfim, foi do caralho isso daí. E depois desse show que a gente fez, meu, uma alegria pura, né? A gente tava realizado, a gente ganhou muito fã naquele dia. É, foi, inclusive, que veio pro Brasil ver show, porque viu a gente lá, tá ligado? É, fã que veio ver a gente quando a gente foi tocar no Rock in Rio, porque o cara falou, pô, vocês vão tocar num festival foda e eu quero ver vocês de novo, então vou unir o útil ao agradável, né? Enfim, ganhamos muitos fãs, assim. Tanto que depois a gente voltou mais duas vezes lá, né? Enfim, esse festival foi animal, mas rolaram coisas interessantes e engraçadas, por exemplo, nesse, que depois do show a gente foi ver as bandas, né? Vamos ver o Slayer, o Mastodon, o Kiss e tudo mais. O irmão do Caio tava junto com a gente, eu não sei se o Caio tá aí, eu quero dar um salve. O irmão do cara tava com a gente, o Otton, gente fina pra caralho. Nosso advogado, inclusive. Adota um advogado, por favor, preciso de um. Ah, eu passo aí pra você depois. Obrigado. E aí, mano, ele entrou na roda, assim, era tipo um lugar, como era, tipo, descampado, né? Era terra, tinha uns buracos, assim. Ele entrou na roda do Slayer, torceu o pé no meio da roda do Slayer, e aí ele ficou gemendo pra caralho, e a gente no show do Kiss, assim, e ele lá, tipo, gemendo, pá, não sei o quê, a gente falou, mano, vamos lá, vamos descansar e tal. Ele passou a noite inteira gemendo, assim, tipo, foi Ai, que foda. dó. Mas assim, o Vini e o Caio, eles encontraram o Jim do Slipknot, que também é do Stone Sour, né? Era, não sei se é mais. Não sei se eles chegaram a trombar o Corey Taylor também, mas a gente, assim, conheceu uma galera lá, conheceu os caras do Mastodon, que ficaram andando por lá, não tivemos acesso no Slayer e tudo mais, mas enfim. Além desses festivais, o Monsters foi uma das coisas mais incríveis pra gente. De certa forma, até um pouco mais do que o Rock in Rio, por mais que o Rock in Rio é uma visibilidade muito maior, transmissão insana, né, pro mundo inteiro e tudo mais, mas o Monsters of Rock pra gente foi muito mais significativo, assim. Primeiro porque a gente entrou por votação, as pessoas votaram pra gente estar lá. E segundo porque era com as bandas que a gente mais gostava na vida, assim. Então, assim, tinha Slipknot, tinha Korn, tinha Killswitch Engage, Hatebreed, Gojira, saca? Tipo, todas as bandas que a gente curtia tocando no mesmo. Palco, tranquilo. Exatamente. Não, e ainda ia ter o Hell Yeah, que é o com o Vinnie Paul do Pantera. Então, assim, tinha tudo, assim. Só que, infelizmente, eles cancelaram e não teve o show deles, tá ligado? Mas, assim, foi foda demais. Conhecemos os caras do Gojira, conhecemos os caras do Korn. Foi do caralho, assim. Então, assim, todos esses festivais são muito insanos porque, né, também o Rock in Rio foi incrível. O Maximus também foi muito foda, que foi com Rammstein, Marilyn Manson também. Enfim, uma par de banda. Porque a galera, um monte de gente que não conhece a banda acaba conhecendo aí, né? Então, aí começa a acompanhar a partir disso. Então, a gente ama tocar em festival, a gente tocou em muitos dos festivais e não tem o que reclamar, assim, já cumprimos quase todos os nossos checks, assim, de sonhos de festival do Brasil, do mundo ainda não.
Depois ouve essa live de novo e vê teu currículo de banda que você já tocou, porque, rapaz, do caralho. Incrível. Faz Olha. um currículo virtual falando, mano, olha o que Né? eu já fiz aqui, Deixa rapaz. Vamos falar eu escrever um de histórico. guitarra, que a galera tá pedindo guitarra. Vou pôr no LinkedIn lá a Porra! lista de bandas. É, o pessoal pediu pra gente falar um pouco de guitarra, que eu vi uma Certo. galera falando aqui também. Aí estão perguntando se você tem plano de estudo e como é que faz para a evolução no instrumento, como é que faz para adquirir novos conhecimentos nessa hora? Tá aproveitando a quarentena, inclusive? Boa. É, então eu tenho o meu plano de estudos, na verdade, que eu tenho é da comunidade do Riff, né? Como que ela funciona? Só para dar um rapidinho para a galera entender, é um curso online um pouco diferente dos normais, né? Então ele tem conteúdos semanais que sempre eu vou colocando conteúdos tudo sobre o universo da guitarra base, que eu falo mais especificamente sobre a guitarra base, que é o meu foco, né? Porque eu vejo muita galera falando por aí, existem muitos cursos de shred, né? De guitarra solo, de velocidade, essas coisas. Então eu decidi focar mais nessa parte e passar tudo que eu sei, meus conhecimentos de guitarra base, mão direita, esse tipo de coisa, riff, né? Que Sim. é as coisas que eu mais gosto, né? As coisas que sempre me chamou mais atenção, mais do que solos. Eu sempre gostei de um bom riff, assim, saca? Então a comunidade do riff é isso daí, meu. É basicamente um plano de assinatura. Você assina e tipo um Netflix, assim, e você tem o acesso a todo o conteúdo. E tem bastante vídeo lá já. Então, hoje mesmo eu tô subindo um agora, inclusive. Tá aqui. Tá subindo vários. É criação tua, você que pensou nisso? Eu pensei nisso. Tipo assim, eu e a minha mulher, ela me ajuda na gestão, né, do negócio. Então, pra fazer toda a divulgação e a gestão com os membros e tudo mais, ela me ajuda muito. Então, a gente aqui é uma dupla, né? Então, mas assim, eu sempre fui incentivado bastante por amigos, músicos e produtores, enfim, amigos que gostam do meu play e sempre falavam, mano, você devia ensinar essa porra aí. Mas eu falava, ah, mano, eu não tenho paciência de ensinar, eu não sei se eu sou um bom professor, tá ligado? Eu não sou mesmo, tá ligado? Só que a galera da comunidade sabe que eu ensino do meu jeito e tá rolando, a galera tá curtindo pra caralho e isso é o que que vale. Na verdade, eles querem você, né? Você sabe disso, que a Ah, guitarra é mas. secundária. Eles querem você, Jean, acredite. Não, eu sou muito feio pra eles ficarem olhando pra minha cara lá toda hora. Não é beleza, é a mão direita, meu amor. Não se Ah, preocupa com é. beleza, é a mão direita. Boa. Eu sou Boa, boa, boa. casada com baixista, então eu entendo de mão. A mão é muito Ah, boa, importante. boa, boa. Ah, tem que ter mão firme. Vamos lá para o jogo rápido para a gente finalizar, que está dando a minha hora aqui. O Instagram desliga a live, acredite. É Jogo verdade. rápido: quatro bandas nacionais. Quero Pode ver tua crer. memória agora. Vou pegar de calça curta. Ixi, memória ruim, hein? Eu sei, a minha é ruim também. Quatro bandas nacionais e quatro bandas gringas. Se for muito esse número, pode diminuir para três ou dois. Tá bom, quatro bandas nacionais. Vamos lá. A primeira é o Odeon, que é uma banda que eu tenho ouvido bastante agora, uma banda nova. Ouçam lá, Odeon Sounds, que é uns caras que tocam pra caralho, umas puta música boa, de bom gosto. Enfim, é uma banda muito nova, acabou de sair, mas eu já sou fã, então já indico pra todo mundo. Boa. Outra banda que eu gosto muito é o Super Combo, que ela nem é metal. Né? É um rock pop, é uma coisa, né, bem mais soft assim, mas eu gosto pra caralho, todo mundo sabe, eu sempre indico o Super Combo, porque, meu, as letras são simplesmente profundíssimas assim, e diretas ao mesmo tempo, e enfim, é uma musicalidade incrível, eu não tenho o que dizer. Puta, é foda, hein, meu? Caralho. Super Combo me Como? surpreendeu, hein? Super Combo me surpreendeu. Surpreendeu? É, eu sou um cara eclético, variado. Que mais? Puta, que eu vou dar de. Puta, caralho. Posso abrir meu Spotify rapidinho aqui pra ver? Porque minha memória é ruim. Valendo! Pode! Tá. Deixa eu Enquanto ver, isso, peraí, mandando peraí. beijo. Tem alguém de Portugal mandando beijo pra gente aqui, falando que está em Portugal. Seja muito bem-vindo. Abraço aqui de Lisboa. E aí, eu esqueci o nome aqui, calma aí. Pingo, tá falando se tem a possibilidade de vocês fazerem uma live com todos os integrantes.
Porra, tem. Na verdade, a gente está vendo isso daí, porque o Vini recém voltou da reabilitação, então a gente está conversando, ver como é que vai ser isso daí, até porque ele está em outra cidade, mas todo mundo está cada um em casa, então não faz a menor diferença, né? Então a Então, gente vai fazer isso aí sim, com certeza. Vamos fazer. Não sei quando, mas vai rolar, certo? Então vou indicar mais duas bandas, certo? Nacional. mano, sim. Uma é o Ponto no Céu, que eu amo essa banda. Tipo, amo mesmo. Uma puta banda foda, assim, em todos os sentidos, todos os níveis. Letras são incríveis, é profundo pra caralho. Meu, é sensacional. Não tem o que falar. Escutem, escutem que vale muito a pena, tá? Que mais? E eu vou indicar uma banda instrumental que eu ouvi recentemente, que é bem legal. Que é o Código Clone do meu amigo Bruno Luiz, que é um projeto muito legal de, meu, instrumental, assim, é um negócio totalmente experimental. O cara, ele tá experimentando bastante coisa diferente, então eu tô gostando bastante de soltar um som novo esses dias aí. E eu também, por último, quinto, o som novo do Kiko Loureiro, que mandou muito, hein? Gostei pra caralho. Saiu ontem, acho, hoje. Da hora. E Que é quatro mais bandas internacional lindas. do que nacional, né? Mas beleza. É, não, eu vou ser uma tia legal e vou deixar passar. Sim. Quatro bandas gringas. Bandas gringa? Ai, caralho, aí fudeu, né? Porque, nossa, meu Deus. Tá bom, mas é pra ser o quê? Banda nova? Senão vou falar Pantera, Sepultura. Coração. Vamos falar as bandas do coração, mas se tiver uma boa indicação gringa, é válido. Beleza, então a do coração primeiro, Pantera. Ponto. Ponto. Certo? Não tem como dar errado. Ouve qualquer coisa que dá certo, tá? Beleza. Uma banda legal que eu tô ouvindo pra caralho agora, chama Psylosis, não sei quem conhece, é uma banda mais de thrash metal, mas é muito legal, agressivo, pra quem gosta de riff, o bagulho é uma metralhadora de riff, o bagulho é muito louco. Quem mais? Ah, eu tô com meu Spotify aberto aqui, então já vou pegar alguma aqui, vamos lá. Bleed From Within, uma outra banda foda, legal pra caralho, uma banda um pouco mais moderna É um thrash metal, mas ele tem um pouco de metalcore. É um negócio bem mesclado, assim. Eu gosto pra caralho. E mais uma, vai. Última, pra fechar. Uma que eu tô ouvindo bastante. Dirty Loops. Pra quem não conhece essa banda... Você conhece essa banda, Samantha? Não, vamos me Essa surpreender. banda... Não. É pra se surpreender mesmo. Chama Dirty Loops. São três caras. É um power trio. Que Adoro. não é metal também. Não é metal também, mas é de um virtuosismo impressionante, assim. Ao mesmo tempo que tem muito groove, então o vocalista, ele canta, ele é um pouco uma vibe meio Michael Jackson, assim, e os caras têm muito groove e é meio jazz com groove, com dance, com... Tem um pouco de rock também, obviamente, mas assim, ouçam, Dirty Loops. Não tem como Vou se ouvir arrepender. Você quando vai. sair daqui. Vocês vão, e é assim, para quem é músico, é um choque. Assim, você vai falar, que eu acabei de ver, entendeu? Que Vejam, foda. tá? A galera tá Vejam. pedindo pra você vir pra Londrina. Abraço pra Londrina. Tem uma galera aí de Londrina. Manda um salve aí pro pessoal. Abraço, Londrina. Do caralho, tocando umas vezes lá. Sempre foda. Meu, a produção aqui diz que é da Suécia, Dirty Loops, que ele já me mostrou e Isso. a minha memória desgraçada que não captou, mas vou fazer a lição de casa. É boa demais. Você é louco. Um disco. Agora Um fodeu, né? disco. É, só Um um. disco. Vulgar Display of Power. Pantera. Pantera. Uma música, então. Vamos afunilando. Aí. Nossa, funilando. Uma música desse disco, então. Walk. Tanto faz. Walk, que é Walk. uma das. É um clássico. É um dos melhores riffs de guitarra que já fizeram no planeta. E muito atual, inclusive. Pra caralho. Família. O que que tem? Amo É pra família. você falar uma palavra aí. É um bate-volta, assim. Família, fala uma Ah, é frase tipo. de Ah, tá. É tipo Marília Gabriela, sim. cabeça. É, vai acabar. Você tem 20 segundos. Ah, tá bom. Família. Amo minha família. Minha família aqui.
Agora, na minha casa, quarentena, eu, minha mulher, meus dois cachorros. Boa. E Jean, toda a minha você tá família. E vocês muito, muito, todos são muito. minha família também. Tamo junto. Ah, muito amor. Muito obrigada. Tenho 6 segundos para finalizar. Muito obrigada. Obrigado, Eu amei. Samantha.